Faltou só o da rima e mais uma aqui pra ele passar canto. Vou Da mostrar rima o tem que nome. vir, da Só rima. que eu não Ei, vou da citar o rima. nome. Só faltou Mas ele e já ficou mais uma. mutado, da rima. Bem. Como assim, da rima? Qual foi? Não O entendi. da rima Jota é a da de rima. fé Não, dele. Ele vai ter que passar cantada, mano. o da rima? É ainda? Como é que Curioso de São aconteceu? Paulo. Tô entendendo, eu tô viajando, Ué, caralho, passar cantada, mano. mano. Não, vocês pra falar chamado da rima assim, muito algum algo tem. Não, não tem nada não, só tô chamando por chamar mesmo. Então o da rima aí pra passar cantada. Vem da rima. Bora da rima, bora da rima. Será que ela caiu? Vai dar rima! Acho que a Nicole caiu, cara. Nicole, fala alguma coisa. Tá ali embaixo, ó. Nicole. Ah, não, não. É outro. Qual foi, Nicolauco? Tinha que fazer a boa pro mano cair Não, rip, hein? sacanagem. Ela Não mandou foi o mensagem, melhor até caiu, mas agora. falei Deu pra ela VIP entrar em pro alguma call Lerta aí pra ao lá. fechar, mas ela não entrou. É, depois eu vou tirar o VIP dele. Meu faz, Deves quer brotar. Deves quer brotar aqui pra dar um. Pra dar um. Uma cantada, mano? Nunca que lembrar, tem vergonha. Deve ser engraçado. Mano, quando o nome de Nicole, fala sério. Cadê a Nicole, mano? Nossa, eu tenho caído a internet dela, mano. Nicole. Olha, os caras vêm com o nome tipo Nicole Rodrigues. É, os caras são doentes. Sacanagem. Esses garotos não prestam, velho. Meu Deus do céu. Mano, vou pedir um McDonald's. Caralho, Big Mac não mata ninguém. É, a Nicole não vai conseguir voltar, não? Alguém tem o contato dela? Eu tenho, só que meu celular tá Então, eu mandei descarregando. mensagem, mas ela falou só que caiu e não respondeu mais. Aí eu não sei se a internet dela deve ter TF. Nossa. A Nicole só foi a que faltou de. É, só a Nicole que falta pra mim puxar outro moleque aí. Continuar mesmo assim? Pô, mas não é tilt não, mano, sem ela? Tu vai parar o bagulho? No final, tá acabando já, Não, cara. agora vai terminar, pô. Ah, então bora. Falou que a energia dela caiu. Ah, É, então então bora assim fechou. mesmo. Ô, e aí, Ratovski? Boa noite, meu mano. Oi, boa noite, boa noite. Boa noite. Então, Boa noite. mano, se apresenta aí teu nome, tua idade. Pô, eu me chamo Leonardo, tenho 22 anos. Gente, a voz igual do neném. 22 anos, né? Qual o 22, estado? 22. Do de São Paulo, interior. São Paulo, interior. Passa tua cantada aí, mano. Vamos ver como é que você sai. Pô, eu não sou muito bom com cantada. Sou mais bom em fazer poema, entendeu? Pode ser. Fiz um poema aqui rapidinho. Se me permitirem falar aí. Pode falar. Hoje eu tô no plantão, amanhã eu tô na função. Largo tudo isso pra ter seu coração. Fofo, fofo. Fofo, joga Fofo, fofo. CS, ó. Ele joga CS? Que de jeito, né? Caralho, essas meninas, velho. Meu Deus, cara. Então o cara joga CS é um ponto positivo. Os caras tá Obrigado. notando. Faz dinheiro não dá mais dinheiro, não. Qual o nível lá na GC? Pô, na GC eu ainda tô no 11, tá ligado? Tô começando de baixo. Entendi. Ah. Joga babá também? Ah, trabalho, né, mano? Tenho muito tempo, não. Jogo, jogo. Trabalha? Trabalha de quê? Trabalho. Tô trabalhando de vendedor agora. Brabo. Estuda? Já terminou? Comecei, mas tranquei.
comecei direito. Faculdade, né? Faculdade, faculdade. Peguei a visão. Então, Camila, o que, que você achou aí? Do Ratovski que joga CS? Pega, não pega, não pega. Desculpa, Camila, escutei. Quanto você tem de altura? Eu tenho 1,81. Ih, meu tamanho. Eu tenho 81. Ô, Timagro, você joga CS? CS, Valorante, tudo que você quiser, minha vida. Para de caô. Qual o seu level na GC, Timagro? Nos jogos GC, quando eu jogava CS, era com a cruzada só, mas... Eu sou Águia 2, hein? Águia 2? Yes. Eu quero patentes do Vavá aqui na mesa agora. Nossa, Valorante, que... cheguei só até o Platina, só. Eu parei. Ouro 2. Ai, meu Deus. Não, aí, pô, não tem muito o que falar, não. Não jogo muito Valorante. Eu acho que eu vou ficar com o Cris. Cris cria? Cris cria? Não, tem que ficar com o Cris, pô. Parceiro, não dá na canela, não. Vai voltar atrás do Cris cria, vai. Você quer mandar o Timagro embora e voltar o Cris cria? Não. Eu vou ficar com o Timagro por enquanto. Ela tá mexendo contigo, hein, Cris cria. Não cai nisso, hein. É isso, Cris cria. Vai voltar que nem um cachorrinho. Ô, louco, aí não. Morena, o que, que você achou do amigo aí? Level 11. Ah, eu tô de boa. Tá de boa com o Lima, né? Se apaixonou, né? Tô apaixonada. Esqueça tudo. E aí, Pachequinha? Ah, eu penso mais fácil. Não, ou você pega ou não pega. Eu passo. Passa? Se ele tentar assim, sei lá, você ficou no meio que no meio termo. Se ele tentar mais um assim, uma cantadinha, te dar um papo, você acha que merece ouvir ele mais uma vez? Tenta aí. Cara, é poeta, é te fazer várias poesias, pô. É, jogando CS, imagina, você jogando CS ouvindo uma poesia. Caralho, melhor forma, né? Não? Caralho. Muito. Vai, tenta aí outra. Outra. Interessante essa parte aí do CS com a poesia, vai. Calma aí, dispensar. Mas você quer poesia ou cantada? Ué, tô falando que é poeta, falou... mano. Não, eu sou, mas, pô, não é assim de uma hora pra outra também, né, mano? Mas é tu que sabe. Não, porque poeta costuma ser um cara romântico, né? Um cara que, pô... Pô, eu sou romântico, mano, sou romântico. Então, lança um... Ah, tu é romântico safado? Então, lança uma poesia assim, pô. Nesse sentido, pô. Cara, começa amando e termina... Calma aí, quem foi que pediu a poesia? O Pachequinha. A Pachequinha? Certo. Pachequinha, nossa vida é pouca e do pouco eu sou feliz. Ao lado de quem eu amo, eu lhe escolhi. Oh, ele é fofo. Ele é fofo. Ele é fofo, Pachequinha. E aí, Pachequinha? Qual foi esse chat marolando? Tá entre Savin e Ratovski. Ratovski joga CS, pode ficar muitas horas com você jogando. Sabe, você joga CS? Pô, só trampo. Oi? Jogo nada, só trampo, só. Só trabalha? Trabalha... Que é não. Tocar fofo é fã, não. Ai, eu vou continuar com o Savin. Quer continuar com o Savin? Aham. Menor trabalhador. Deixa ele avalou o coração dela. Pô, tá me chamando de vagabundo, Cocão? Qual foi do bagulho? Deixa eu terminar de falar, velho. Por dia, porra, vendendo roupa, caralho. Não, tá, que isso, tá maluco. Fraco, nunca. Ele falou que não, porque ele falou que só trabalha. Eu imaginei, tipo, 15 horas trabalhando, 14. Ah, assim. Tá explicado. Mas ela vai continuar então com o Savinho. Então, Savinho, acho que... Não sei o que a Nicole falaria, mas acho que, tipo assim, tu foi deixado pra trás, meu mano. Fechou? Forma. Quer falar alguma coisa aí, se despedir? Pô, mandar um salve aí pro chat, tá ligado? Naquele modelo. E tamo junto, valeu pelo espaço aí. Valeu, Ratovski, que é nóis, meu mano. É nóis, tamo junto. Ô, boa noite, pessoal, tudo bem, mano? Ah, não. O que você quer, moleque?
Cara, eu tô em live, hein? Vai começar o Dark do Sidoc agora. Cara, o que vocês estão fazendo aí, rebola, cara? Rebola, safado, vai. Para, duvido dar um selinho vocês dois aí. Duvido dar um selinho? Duvido. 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 Vem, velho. Duvido. Ah, tá maluco. Tá feliz, mano? Eu? É. Ó, tô transando todo dia com esse doca, viado. Perdão, não podia falar isso. Duvidei. Mas aí, facada, já que você tá aí, mano, lança uma cantada aí, mano, pras meninas aí. Ah, não preciso nem falar o cara que nem eu, né, viado? Eu só olho e ela já fica que louca, isso, já, velho. É assim, meninas? Óbvio, assim, olha pra mim. Não, olha não, isso. Não, não, eu. Olha aqui, meu Deus. Não. Ficou fracão, viado. Porra, não vou falar. Vê os scores dessas minas. Game complexo. Não, já arranca, já tira. Ai, que horrível. Olha que horrível. O que, que tu acha dela, velho? Bora, viado. Puta, fio. Caralho, mota morena. Pô, morena bala. Pai Chiquinha é bonita, ela é linda, não tem o que fazer. Agora, morena bala, não conheço. Enguiça barca. Tira da cal. Enguiça barca. Não deveria nem existir mais. Para, viado. O cara tem lá, hein, viado. Qual é, viado? Eu vou ser obrigado a desconectar vocês, não, porque não, vocês não, estão ofendendo os meus participantes. Foi sem querer. Desculpa, ele se perdeu. Não, não existe sem querer. Tchau. Por favor, me dá uma chance, meu meizinho. Na moral, velho, eu tô... Mano, você ofendeu a Enguiça Barca, pô. Você perguntou se ela se sentiu feliz por isso? Deixa eu te falar uma morena bala. Libera ele, meu irmão. Libera ele, pá. Não precisa de ajuda, viado. Ai, mano. Caralho. Eu não quero morrer na sala. Cala a boca. Mano, vocês são doentes, cara. Caralho, viado. O cara tá num cativeiro. Os caras me botaram num cativeiro. Falaram que ia ser uma casa de conteúdo, viado. Eu tô preso. Ô, viado. Eu vou fazer entretenimento aqui. Você vai mandar a cantada ou não? Parei, desculpa. Vou só ouvir. Manda a cantada ou não? Manda uma cantada. Pra quem? É só uma cantada pra ver se elas vão querer ou não. Bem, faz aí, viado. Vai. Quê? Nossa, que deselegante, sabe? Não precisa me ver. Cadê? É... pra qual participante? Cara, Morena Bala. Morena Bala, cara. Morena aqui, ó. Bala, tá me escutando? Falou que tá. Tô. Falou que vai vindo. Tá me escutando, Morena falou, Bala? Falou. Eu não tô escutando ela. Cara, tá muito deselegante, cara. Não, cara, vocês vão ralar. Tchau. Cara, desculpa, na moral. Não, tchau. Vocês são doentes. Não, só eu vou... Pronto. Vamos lá. Onde a gente tava mesmo? Com o Franj, né? E aí, Franj? Franj? Ih, fodeu, nesse cu que apareceu aí. Ô, filho da puta! Franj! O que tá pegando? Qual é o Nesquik? Ixi, agora eu troco de praga. Agora fodeu. Oi, gente. Qual é o Nesquik? Boa pra nós. Cadê o Franj? Não responde não, mano? Dormiu. Não, ele desmutou, ele desmutou. Tá, vamos lá. Então vai com o Nesquik, então. Nesquik, olha só, tu acabou de entrar no meio do bagulho aqui. Nossa. Que nós tá fazendo o bagulho de cantada aqui pras minas, tá ligado? Tá. E no caso você vai ter que mandar cantada e elas vão analisar, pra ver se foi legal ou não. Nossa, fechou? Velho. Pode ser. Tá. Não, mas assim, alguém pode dar uma palhinha antes assim, depois eu já vou no feeling. Como assim? Porque assim, o Timagro é o que pega mais gente, né? Então, se ele mandar uma, eu já consigo mandar outra atrás, entendeu? O Timagro, ele mandou a cantada dele e as quatro meninas falaram que ficariam com ele. Que isso? Caralho, é o pau de ouro, é? Tá louco. É, acho que aqui ficaria. Nesquik é bonitão, pô. Arrasou. Então, Nesquik, representa aí, qual o seu nome, qual a sua idade, onde você mora, qual estado aí? Tá, meu nome é Vitor, moro em São Paulo, Piraporinha. Tu mora em Piraporinha?
O cara é do sul, mano. Fala a verdade. Não, tá, vou falar sério, ó. Tá, eu sou de Floripa, me chamo Vitor Bob, tenho 22 anos, velho. E quem quiser ver a beleza aí, tá ao vivo. Deixa eu ligar a cam aqui, mano, só deixa eu tirar o bagulho. Isso, aí. Ligar a cam? Sim. Aqui no Discord, tá falando? Não, não, ele tem live, ele tem live. Ah, tá. Aí, ó. Boa. Não, oh? Fica sem oh? Cam. Não, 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 agora deixa, agora deixa. Tu vai ter que mandar a cancada na cam. Na cam? Na cam agora. Ah, já é, deixa eu... E aí, deixa eu só, mano, ajeitar aqui, então. Mano, facada é bobo, né? Não é possível. O moleque tá se facando, viado. Ó, ó. O moleque tá idiota. Tá, vai lá no Squeak. Deixa eu ajeitar minha live aqui também, vai. Vou colocar aqui no Discord. Não vai mudar muita coisa mesmo, tá? É que o pai tá embaçado agora, velho. Ó, pronto. Tá, mas é pra quem? É pra quem? Eu tenho que saber pra quem, mano. Não, é pras três. Pra todas. Elas vão analisar. Todas junto? É. Aham. É tipo um vai dar namoro, entendeu? Elas vão escolher, elas vão dizer se gostou, se pega você ou passa. Puta que pariu. Ou você pode escolher uma específica também. O que me deixou no beco sem saída, velho. Por quê? Porque eu ia te escolher, tá ligado? Eu? Tô brincando. Nunca? Amigo. Nunca. Eu que escolhi ele. Deixa eu pensar numa aqui. Tem a Morena, a Camila, a Pachequinha. Estão solteiras. Olha o sorrisinho dele. Não é, mano, é que tipo, eu não sei dar cantada, mano. Que isso, moleque? Cara, eu acho que eu nunca dei uma cantada na minha vida, não. Viado. Juro. Tio Magro, me salva dessa, velho. Irmão, assume seus B.A. aí, velho. Eu já fiz minha... Ó, já começa que eu sou BV, tá ligado? Para! Bora, Nesquik, para de enrolação, cara. Bora, Nesquik. Pô, tu pega a mulher pra caralho. Tentando pensar numa, é que eu não dou cantada, mano. Só cheguei... É, eu sei, mas lança qualquer cantada aí, mano. Lança bem ruim, mano. Porque se ela quiser ficar contigo, é porque quer mesmo. Vou pensar. Ó, lembrando que o Nesquik já tem um ponto aqui. Porque, tipo por assim... Por que um ponto? Porque você não é qualquer um que mete as caras ali com o webcam e dá a cantada não, tá ligado? Tá vendo, não, velho? Tu tá sendo brabo, não é não, meninas? Magro. Não é não, meninas? Cadê o webcam, Magro? Não, agora não. Então, não, tipo, agora... não é qualquer um que se garante assim no ao vivo, mete as caras do jeito que tá mesmo, acabou. Então, homenagem ganhou o conceito. Já tá rolando Dark do Sinal. Obrigado, mano. É pra mandar uma ruim, velho? Tu pisca, ele já tá no Dark de novo. Não, não é pra mandar uma ruim, é pra você mandar, não, pô. Vou mandar uma ruim, velho. Do pô, nosso meio aí. Viu?